Fala galera, aqui é o Todd, trazer mais um vídeo pra vocês aqui no Slay Arena. E hoje eu liberei o Gyuto Myoka. E hoje eu vou ser ele nesse vídeo. Estou aqui com Tangerina, manda um salve. Salve, Zé da Manga. E hoje nós vamos fazer aqui esse PVP insano aqui no Slay Arena. Vem pra arena, rapaz, vem. Tive um bagulho que tá gastando minha vida. Eita, papel uma kill ali. Matei o mamaco. Caralho. Os Zenits aqui, pode ser que não, um raio doidado aqui, matando geral. Calmaria. Boa, aí, foda. Carai, eu fiz um combo sinistro ali. Eita, calma. Aí no suco é apelão leira. Esse jogo. Não sei. Sou pobre. Olha lá. Rengoku versus Tomioka. Uma batalha do século. Só que aqui é a versão Hashira's Visco. Agora que eu lembrei, o Rengoku é bem apelãozinho. Ataque da calma, calmaria. Era pra gente ficar intangível, mais ou menos assim, sei lá. Aí toma o furacão da folha. Quer dizer, da água. Nas ideias, chapei agora. Será que a gente criou botando defesa e não funciona? Isso aí é paia demais. Vou até apanhar. Como é que usa skill especial? Ah, achei. Caralho. Fui amassado. Aí eu usei a skill especial. Foi amassado mesmo? Ah, eu vou morrer pro Rengoku, pelo amor de Deus. Morri porra nenhuma, matei o Rengoku. Chupa essa porra. Eu tomei com a massa e a massa. Amassei o Rengoku. Amassei o Rengoku de toda forma possível. Por alguns instantes achei que ia morrer. Aquela skill especial me salvou, papo reto. Eu ia tomar um amassadão por Rengoku. Como é que libera o Tomioka? Você tem que juntar moedinha. Você tem quantas moedinhas? Oi, Tomioka. Eu tenho 200. Ai, ai, calma, Nezuko aqui. Porra, Nezuko, você só ficou viva porque eu, Tomioka, eu deixei você viver. Podia ter te matado, sua vagabunda. Morri. Tá de sacanagem. Cara, mas esses Zenith são bosta. Os Zenith são bosta. Nesse jogo aí, ele é um bosta mesmo. Como no anime. Tem o ataque dele que vai a mimir. Eu morri por causa dele. Tá porra. O Gyutaro é apelão leira nesse jogo. Tô sendo amassado por cada gente. Amassado por todo mundo, né? Já é a nona vez que eu tô aqui nesse logo. Eu te entendo. Eu tô agora aqui apanhando aqui, ó. Botando defesa até hora que não funciona, tá ligado? Ó, Rengoku voltando aqui, criando vingança. No caso é papa kill, né? O ruim que esse ataque que era pra deixar os caras sem acertar a gente toma ataque ainda. Morri, morri. Te matei, Tomioka, seu fraco! Caralho, caralho, o Tanjiro! Em vez de camado, Tanjiro! Ah! Tem dois Hashira atrás de mim! Nossa, nem entrei no jogo, já entrei apanhando, porra! Oxi, acertei o ataque indo pra trás! Ô, Nezuko, me deixa em paz, eu queria papar a skill lá! Ah. Ai, que delícia! Fui! Fui amassado! É foda, né? Deixa eu ver essa barrinha. Uma barrinha azul que fica debaixo aqui, ó. Tá ligado? Debaixo da vida. Se ela carregar tudo, vai aparecer um click. Fica clicando lá que nem um doido que vai aparecer um ataque. Agora eu sou Nezuka. Essa Nezuka aqui é pelona mesmo. As ideias. Vou comer seu pão. Ela nem deixa eu bater. Bati. Ah, velho, o Urui aqui viajando em mim. Toma esse furacão aí. Ataque da água, vem.
Tá. Eu ainda quero um modo de 1x1, por causa que vai ter menos lag e eu acho que vai ser mais justo. Covarde, bater em mulher. O quê? Vou chamar a Lei Maria da Penha. Vai, funciona aí, Crick. Tô clicando, aí apareceu. Toma aí também. Ataque mais. Vai ter difícil de acertar de tanto lag. Matei, era o C! Com ataque especial. Tomioka solos. Vou continuar de Nezuko. Foi a primeira pessoa que eu consegui acertar mais golpe. Ai, ai, ai. Fala galera, aqui é o Todd. Ah. Todd assistindo Todd. Óbvio, né? Ih, papel aqui, aqui, ó. Ih, matei dois, sim. Caralho, esse vai pros highlights da partida. Vem, Nezuko. Nezuquinha. Uai, vem aqui embaixo, estamos nas árvores roxas. Pera aí, você tá embaixo? Nossa, qual é que eu ataco a Nezuko pro prey? Tomar costas. Chegando, sim. Aí, deixa eu olhei pra trás pra ver se não tem nenhum retardado me seguindo. Cadê você? Você tá escondido, né? Sua safada, né? Que você tá de Nezuko. Vem. Olha o combo do homem, ó. Pega. Ah! O ataque de furacão da água não quis sair. O meu ataque também não quer sair. Aí saiu o furacão da água. Ah, meu ataque não quer sair. Ah, tá dando desculpa aí porque você tá apanhando pra Olha caralho. aqui. É? Meus ataques tem dois, três carregados. Essas porra não quer sair, ó. Aê? Então toma o ataque fatal aqui, ó. Matei. Mais um pro Higlitch. Você tá com vantagem que eu tô bugado. Sai. Vantagem que tá bugado. É, galera, esse foi o vídeo. Ataque vida real. Ai, ai, Gil Tomioka Sola. Fiz muita kill. Olha, eu já tô com 18 kills, você tá doido. Fui. Você está me impedindo de cumprir o meu trabalho. Quais são as suas intenções com isso? Você não tem nada para dizer em sua defesa? Então este é o aviso final. Pelo menos me dê uma razão. Se bem me recordo, foi há 2 anos. Ah, por favor, não comece uma história longa dessas de uma vez. Você está com raiva de mim? É porque eu te falei que as pessoas detestam você?